Te convido agora a assistir milagres que a ciência nunca conseguiu explicar. Riquezas da nossa fé católica. Vamos conhecer? O milagre de Lanciano na Itália. O Santíssimo Sacramento da Eucaristia, por ser a fonte e o ápice da vida cristã, é a raiz de toda a santidade. Por isso, não existe santo no céu que tenha se configurado totalmente a Cristo sem uma grande devoção pelo seu corpo eucarístico. Há mais de 12 séculos, deu-se o primeiro e mais prodigioso milagre eucarístico da Igreja Católica. Por volta dos anos 700, na cidade italiana de Lanciano, viviam no mosteiro os monges de São Basílio, e entre eles havia um que se fazia notar mais por sua cultura mundana do que pelo conhecimento das coisas de Deus. Sua fé parecia vacilante e ele era perseguido todos os dias pela dúvida de que a hóstia consagrada fosse o verdadeiro corpo de Cristo e o vinho o seu verdadeiro sangue. Mas a graça divina nunca o abandonou, fazendo orar continuamente para que esse insidioso espinho saísse do seu coração. Foi quando, certa manhã, celebrando a Santa Missa, mais do que nunca atormentado pela sua dúvida, após proferir as palavras da consagração, ele viu a hóstia converter-se em carne viva e o vinho em sangue vivo. Sentiu-se confuso e dominado pelo temor diante de tão espantoso milagre, permanecendo longo tempo transportado a um êxtase, até que, em meio à transbordante alegria, o rosto banhado em lágrimas, voltou-se para as pessoas presentes e disse: "Ó bem-aventuradas testemunhas, diante de quem, para confundir a minha incredulidade, o Santo Deus quis desvendar-se neste Santíssimo Sacramento e tornar-se visível aos vossos olhos. Vinde, irmãos, e admirai o nosso Deus que se aproximou de nós. Eis aqui a carne e o sangue de nosso Cristo muito amado." Os fiéis estupefados aproximaram-se do altar. Uns foram às lágrimas, outros caíram de joelho. Havia carne viva no lugar da hóstia e sangue em vez de vinho. No decorrer dos tempos, os ataques dos ateus seriam um a um derrubados pelas próprias comprovações científicas procuradas pela Igreja Católica. Em novembro de 1970, os frades menores conventuais que guardam a Igreja do Milagre, denominada São Francisco desde 1252, confiaram ao médico renomado e de idoneidade moral reconhecida a análise científica das relíquias, que foi realizada por meio de minuciosas e rigorosas provas de laboratório. Procederam-se os exames, e após meses de trabalho, em 4 de março de 1971, foi publicado o relatório contendo os resultados das análises, que foram os seguintes: a carne é carne verdadeira, o sangue é sangue verdadeiro. A carne é parte tecido muscular do coração, miocárdio, endocárdio e nervo vago. No sangue foram encontrados, além de proteínas normais, os seguintes materiais: cloretos, fósforos, magnésio, potássio, sódio e cálcio. A conservação da carne e do sangue, deixado em estado natural por 12 séculos e expostos à ação dos agentes atmosféricos e biológicos, permanece como fenômeno extraordinário. A partir daí, o milagre eucarístico já não se restringia mais a uma questão de fé. Estava científica e clinicamente comprovado, mas a história não acaba aí. Novas investigações laboratoriais foram realizadas em 1981, e mais uma vez o trabalho foi realizado com absoluto rigor científico e documental. Na carne estão presentes em seções miocárdio, endocárdio, nervo vago e ventrículo cardíaco esquerdo. A carne e o sangue pertencem ao mesmo grupo sanguíneo AB, é característico do povo judeu e é o mesmo tipo encontrado no Santo Sudário de Turim. Os materiais são de uma pessoa viva, como se retirados de um ser humano vivendo atualmente. A carne que lá está é do coração, o músculo que propulsiona o sangue, portanto, a vida ao corpo inteiro e que é também um símbolo do amor. Lembremos-nos
que Nosso Senhor se manifestou com seu Sagrado Coração exposto a Santa Margarida Maria Alacoque. O sangue hoje está em forma de 5 coágulos. Apesar de serem diferentes em tamanho e forma, todos apresentam exatamente o mesmo peso. Mas, pesando-se todos os coágulos juntos, se obtém igualmente exatamente o mesmo peso. Em outras palavras, o peso de cada um dos coágulos é igual e é também o mesmo peso de todos juntos. Esse fato por si só representa um outro milagre dentro de um grande milagre. Um milagre permanente. Ocorreu há cerca de 1300 anos e continua ocorrendo até hoje, na preservação inexplicável dos materiais. O milagre do manto de Guadalupe. No dia 12 de dezembro de 1531, Nossa Senhora apareceu no México para um indígena de 57 anos, chamado Juan Diego, a quem ela pediu que recolhesse com a sua tilma um manto típico feito de tecido muito pobre, rosas de castela, que tinham florescido apesar do inverno, e as apresentasse ao arcebispo da época como prova das aparições. Quando Juan Diego desdobrou o manto com as rosas diante do arcebispo, as pessoas presentes perceberam que estavam impressas sobre a tilma do indígena a imagem que hoje o mundo inteiro conhece como a de Nossa Senhora de Guadalupe. Acontece que essa imagem impressa sobre o manto de San Juan Diego tem características extraordinárias que desafiam a ciência há 5 séculos. A imagem sobre o manto não é pintura e é impossível fazer qualquer réplica dela. O manto, tecido principalmente com fibras de cacto, é de qualidade muito baixa. A sua superfície áspera, já difícil até de se vestir, torna quase impossível a preservação de qualquer imagem pintada nele. A imagem de Guadalupe, no entanto, deveria durar no máximo 15 anos, porém está intacta nesse manto há quase 500 anos. Os cientistas e peritos em fotografia que a estudaram garantem que não foi usada qualquer técnica de pintura adequada a esse tecido e que nem sequer existem neles traços de pincel. Em vez disso, o que se descobriu é que a imagem foi literalmente impressa, toda ao mesmo tempo, sobre o manto, e que a sua coloração não apresenta elementos animais e nem minerais, além de mudar ligeiramente de tom conforme o ângulo do qual é vista. O manto tem características de um corpo humano vivo. Em 1979, o biofísico Dr. Philip Callahan, da Universidade da Flórida, analisou o manto com tecnologia infravermelha e descobriu que a malha mantém uma temperatura constante de 36,6 a 37 graus Celsius, que é a temperatura natural de um humano vivo. O Dr. Fernandes de Castilho concluiu que as dimensões do corpo de Nossa Senhora na imagem eram as mesmas de uma gestante há poucos dias de dar à luz. E 12 de dezembro, dia da aparição, é bem próximo do dia 25 de dezembro, Natal. O oftalmologista peruano Dr. José Altitosman se concentrou em estudar os olhos da imagem da Virgem de Guadalupe. Ele ampliou e identificou o reflexo de até 3 indivíduos em ambos os olhos, com proporções diferentes, exatamente como acontece quando o olho humano reflete uma imagem. Parece ser a captura do exato momento em que San Juan Diego desdobrou o manto diante do arcebispo e das demais pessoas presentes na ocasião. O manto, apesar da péssima qualidade, parece ser indestrutível. Em 1785, durante uma limpeza do vidro que protege o manto, derramou-se solvente de ácido nítrico sobre grande parte da imagem, que deveria ter sido instantaneamente corroída. No entanto, a imagem se restaurou sozinha em 30 dias e continua intacta até hoje, com pequenas manchas somente em partes do manto que não contém a imagem. Em 1921, um militante anticlerical colocou diante da imagem, na Basílica de Nossa Senhora de Guadalupe, um vaso de rosas que, na verdade, continham 29 cargas de dinamite. A explosão fez voar pelos ares, desde o piso até o genuflexório de mármore, atingindo até mesmo janelas a 150 metros de distância. Um pesado crucifixo de bronze
e os candelabros de metal que estavam ao lado da imagem se retorceram com a força da explosão. No entanto, a imagem e seu vidro de proteção, que nem sequer era prova de balas, ficaram perfeitamente intactos. Há uma música na imagem de Nossa Senhora de Guadalupe. É possível tirar uma melodia perfeita da imagem da Virgem de Guadalupe. Para isso, é necessário observar as estrelas e flores do manto como se fossem notas musicais e delas saem a melodia. O corpo de Bernadette. Menina francesa nascida em uma família que ficou muito pobre ao ponto de não terem onde morar. Em 1858, Bernadette saiu com as amigas para buscar lenha a uma gruta e ao chegar a um rio, as amigas passaram. Bernadette não, pois não podia molhar os pés nas águas geladas devido à sua saúde frágil. De repente, um vento leve lhe tocou o rosto e, ao virar a cabeça em direção à gruta, viu uma linda senhora vestida de branco com um rosário nas mãos. Bernadette não perdeu tempo e rezaram juntas. Ao terminarem de rezar, Nossa Senhora pediu que voltasse mais vezes. Eis o início das aparições de Nossa Senhora em Lourdes, na França. Santa Bernadette morreu em abril de 1879, aos 35 anos de idade. Desde 3 de agosto de 1925, o corpo intacto de Santa Bernadette Soubirous é exposto em um relicário de vidro na capela do mosteiro de Saint-Gillard, na cidade francesa de Nevers. A cidade está localizada na Borgonha francesa. O corpo da santa está intacto, como se estivesse petrificado, como disseram os médicos forenses, bem como as autoridades seculares e eclesiásticas por ocasião das exumações de 1909, 1919 e 1925. O rosto e as mãos, que ficaram obscurecidos pela exposição ao ar, foram cobertos com uma fina camada de cera. O corpo está inclinado para o lado esquerdo, posição em que permaneceu no túmulo. Vejamos o que os médicos responsáveis por examinar o corpo da santa disseram durante as mencionadas exumações. Em 1919, após o exame, acho que o corpo da venerável Bernadette permanece intacto, esqueleto completo, músculos enfraquecidos, mas bem preservados. Somente a pele estava enrugada devido à umidade do caixão. O corpo não mostrava sinais de podridão ou de decadência, o que seria esperado naturalmente 40 anos após o funeral. Em 18 de novembro de 1923, o Papa Pio XI assinou um decreto reconhecendo as virtudes heróicas de Bernadette. Após a beatificação da santa, ocorreu a terceira exumação, realizada em 12 de junho de 1925, e seu objetivo era obter uma relíquia do corpo. A canonização ocorreu 8 anos depois, em 1933. Naquela época, foi feito um relicário de vidro no qual repousa o corpo de Santa Bernadette. Atualmente, o relicário está localizado em uma bonita capela fora das instalações do convento, para que possa ser acessado pelos visitantes. O corpo lindamente preservado de Santa Bernadette incentiva os visitantes a imitar a sua vida e a levar a sério a mensagem da Imaculada Conceição transmitida pela vidente. O Santo Sudário, o tecido que cobriu Cristo, a tradição da Igreja e os resultados de pesquisas científicas afirmam que, com altíssima probabilidade, o corpo cuja imagem foi impressa no tecido de Turim pertence a Jesus. De fato, o tecido mostra um homem adulto de aproximadamente 40 anos, cerca de 1,80 m, que mostra os sinais de flagelação e da crucificação, ao qual foi tributada uma sepultura honrosa. A imagem que emerge do Santo Sudário é a de um cadáver martirizado, com a cabeça e a nuca feridas por um conjunto de objetos pontiagudos, os joelhos e o septo nasal escoriados e manchados de terra, como depois de uma queda, uma ampla ferida no lado, que foi aberta depois do falecimento. As munhecas e os pés atravessados por pregos, e as escápulas marcadas provavelmente por uma viga pesada. A maior parte dos especialistas concorda em considerar que o homem do sudário tinha 1,80 m de altura. Os sinais de envelhecimento
que se manifestam no seu rosto induzem a afirmar que ele tinha cerca de 40 anos. O septo nasal apresenta uma fratura e a parte direita do rosto está completamente entumecida. O sangue encontrado sobre o tecido, como demonstrou o cirurgião Pierluigi Bologna, é humano, do grupo AB. Estatisticamente mais raro, na Europa, corresponde a apenas 5% da população, enquanto entre os judeus, a porcentagem é muito mais elevada e contém uma grande quantidade de bilirrubina, algo típico em quem sofreu uma morte violenta. A imagem estampada no tecido demonstra que o corpo sofreu duas formas de violência não relacionadas com o costume romano. A presença das feridas puntiformes sobre o crânio e na nuca, além da ferida feita com uma arma punçante e afiada entre a quinta e a sexta costela. Outra anomalia é que o ajustiçado não teve os ossos da perna quebrado. O Deuteronômio proibia de deixar os cadáveres na cruz durante o pôr do sol, e a prática de fraturar as pernas apressava a morte e permitia retirá-los antes do anoitecer. O especialista registrou semiflexão do pescoço e semiflexão assimétrica das articulações do quadril, dos joelhos e dos tornozelos. As características da posição registrada no sudário não correspondem à rigidez que o corpo deveria ter ao ser descido da cruz. Se o santo sudário fosse falso, os sinais de sangue e outras características nele verificáveis requeriam uma verdadeira obra de arte realizada por alguém com minuciosos conhecimentos médicos, forenses e de processamento de imagens em tecidos antigos, e que ainda fosse capaz de realizar uma falsificação perfeita com as técnicas disponíveis no século XIV. O especialista vê em tais sinais a aparente vontade de Cristo de registrar o milagre. Se o sudário cobriu o corpo de Jesus, é razoável pensar que ele estaria interessado não apenas em nos mostrar os sinais da morte, mas também os da ressurreição no mesmo objeto. As análises, por meio da reconstrução da marca de duas moedas e de algumas inscrições encontradas sobre a tela do santo sudário, é possível formular a hipótese de que o homem foi sepultado entre os anos 29 e 30 d.C. Ainda que a Igreja nunca tenha se pronunciado oficialmente e de forma definitiva sobre a identidade do homem representado no sudário, ela incentiva a pesquisa científica sobre o tecido de Turim, e todos os estudos realizados até agora convergem a uma resposta. O corpo misteriosamente estampado só pode ser, com uma probabilidade altíssima, o de Cristo, depois de ser tirado da cruz. Jesus morreu tendo aproximadamente 37 anos, muito provavelmente numa sexta-feira, 7 de abril do ano 30 d.C., por volta das 15 horas. Depois de apenas 3 horas de agonia, seu corpo permaneceu no túmulo desde as 18 horas, mais ou menos do mesmo dia, até às 6 horas da manhã do domingo 9 de abril, quando Maria de Magdala, junto com as outras mulheres, encontraram o sepulcro vazio. Como é belo e como é rico a nossa Igreja! Deus, além de deixar para cada um de nós a Santa Eucaristia, o seu corpo santo, Ele também nos dá a graça de recebermos de forma indigna milagres e sinais que permanecem em nosso meio. Que nosso Senhor nos abençoe e nos guarde, fortaleça a nossa fé. Você gostou? Curta e se inscreva em nosso canal.